Lá em casa, tem televisão só eu, a novela tá aquela novela das 7 e das 9. Mais nada. O de Chico, de noite, tem que olha, mesmo se não encontrarmos nada aqui em cima, seu pai ainda ficaria orgulhoso. Eu sei, mas eu tenho uma boa sensação dessa vez. Merda! Tá tudo bem? Eu pisei em falso, mas eu tô bem. Sou um infarto. Tá tudo bem? Tá. Vamos em frente. Vamos ter que passar por dentro. Nada mal. Se o tempo virar, nós podemos nos abrigar nessa caverna. Você acha que nós encontraremos a cidade perdida? Eu sei que é um tiro no escuro, mas aquele velho batedor disse ter visto ruínas no topo dessas montanhas. A cidade está se aproximando. Nós temos 2 horas no máximo. Deve ser tempo suficiente. Estamos quase no topo. O que você acha? Estamos perto de alguma coisa, John. Eu sinto isso. Só falta essa última parte até o topo. Tudo bem. Vamos ver o que acontece. Parece bem sólido, mas fica perto da parede. Tudo bem. Parece que teremos que escalar daqui pra frente. Fique atenta para o gelo caindo. Certo. Pronto? Vamos lá. Ha! Ai! Tem um monte de gelo soltando aqui em cima. Vamos devagar e com cuidado. Fiquem comigo. Cuidado! Merda! Essa foi por pouco. Thank you.
segurar aqui. Você consegue soltar? Opa! Minha nossa! Não consigo soltar tão longe! Fica aí! Eu vou prender uma corda pra você no topo! Tá bem! Eu vou te dar um pouco de folga! Pode ir lá, Lara! Você consegue! Você de volta. Ai, perto! Ali! Olha ali! Jonah, rápido! Me balança pro outro lado! Tudo bem, lá vai! Vamos lá! Ah! Porra! Não! Não! Olha, tá escorregando! Entrando em uma zona de guerra. Você tem certeza disso? Estamos perto. Deve ter um oásis no desfiladeiro em frente. Você está perdendo seu tempo. Não tem nada por aqui. Continua dirigindo, por favor. É o seu dinheiro? Tem alguma coisa errada. Ah, isso é só a milícia local. Você contou pra alguém, não foi? Eles me pagaram mais que você. Seu Deus! Caramba! Merda! Não deviam estar atirando na gente! Tira a gente daqui! Merda! Merda! J.
Tinha alguma coisa sobre isso escrita nas pesquisas do meu pai. Dizem as lendas que a tumba do profeta estava escondida nos penhascos acima de uma das cidades esquecidas. A lenda fala de um oásis onde o profeta foi sepultado. Incrível. Parece uma espécie de marcador. Eu não consigo traduzir direito. Mas essa palavra... profeta. É isso. Meu pai estava certo. Aparece aqui, realizando curas milagrosas. As anotações do meu pai falavam sobre isso. É o profeta, falando com um exército estrangeiro. Ele os convenceu a baixarem as armas. Escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Uma entrada secreta. Papai pudesse ver isso. Trindade perseguiu o profeta e seu povo, sem descanso, até finalmente confrontá-los no oásis escondido. Droga. Não é possível. Ah!
Aconteceu uma batalha aqui. Soldados armados contra peregrinos religiosos. A Ordem da Trindade. O profeta morto pela Ordem da Trindade. Meu filho, a Ordem da Trindade foi informada de que os seguidores do profeta estão... Thank you.